Aí, estamos aí. Qual é o nome do lugar? Praia do Caí. Praia do Caí, Bahia. Diz que os portugueses, quando chegaram no Brasil, foi o primeiro contato que tiveram, foi aqui na Praia do Caí. Avistaram o Monte Pascoal, desceram aqui para pegar água no Riacho Doce, que a gente vai ver daqui a pouco. E depois disso foram em busca de um porto seguro. Aí pararam lá, em Porto Seguro. Dá uma girada aqui para vocês darem uma olhada, ó. Como é bonito aqui, ó. O local é muito legal, muito bonito. Ainda é um local não descoberto. Não é fácil o acesso, é estrada de chão, mas vale muito a pena.